Não, não! O que foi? Eu só estava acendendo o forno. Tô acendendo! Você podia ter morrido! Nós poderíamos ter morrido todos! Ah, tá, muito obrigada. Eu só estava totalmente indefesa na cozinha. Só estava acendendo o forno. Ah, tá, mas... Quer dizer que isso aí funciona? Até agora tudo bem. Ah, incrível, mas... O que quer dizer isso aí? Que... Os queimadores. Ainda não experimentei. Olha, novas da sorte. Quer ver a geladeira? Não! E água? Não tem água. É, mas pelo menos temos gás e eletricidade. Pelo menos isso.